informações da placa gráfica. Vai ser tudo feito pelo DirectX 3D. Vai ser o manager do DirectX. O XNA surgiu a partir disso, de um gerenciador do DirectX. Como facilitar a utilização do DirectX para você? E o Shark? O Shark é o áudio. É um gerenciador de áudio que a Microsoft também faz. E o X-Input, é um tanto óbvio, né? Que é o DirectX, é a parte de tratamento de input do DirectX. Então o XNA vai facilitar isso para você. Além de fazer, também vai facilitar esse lado para você. Como tratar mouse, como tratar joystick, como tratar outros inputs. Xcontent é o gerenciador de conteúdo DirectX. Além, então o que eu posso mapear aqui? Ó? A gente pode mapear dessa forma, o chat com áudio, o input com xinput, o DirectX 3D com graphics. Content aqui, um storage. Então é uma relaçãozinha, a gente pode fazer outras relações, mas relação sugerida. Então o XNA vai facilitar isso pra gente. Agora as facilidades, algumas facilidades. O XNA tem uma renderização de baixo nível, então ele transporta o que a gente está programando em alto nível, ele vai transportar para baixo nível. Então vai ser uma programação, de certa forma, um pouco mais veloz. Apesar de C Sharp ser um pouco mais lento que C, eu digo pouco porque não é tão lento quanto as pessoas falam. É cerca. Eu não sei, eu prefiro não falar, porque eu não sei acerto o número exato. Mas não é tão lento quanto as pessoas dizem que é. Recursos oferecidos. Ele vai facilitar você tratar com modelos 3D, mesh, bones. Vocês são 3D, modelos 3D, objetos 3D. Ele vai facilitar para a gente texturas, áudio, vídeo e outros conteúdos. Vai facilitar também tratamento de shaders e efeitos, hits. E para trabalhar com efeitos 3D, 2D, a gente vai ter Sprite Batch. Que eu vou falar melhor sobre Sprite Batch. Eu não, mas talvez outra pessoa vai falar melhor sobre Sprite Batch quando tiver aula sobre animação em duas dimensões. Vai tratar também partículas. A gente tem também o Basic Effect, que vai facilitar os efeitos e apresentar objetos 3D para a gente. Agora vamos lá um pouco mais para a parte da parte prática. Vamos falar um pouco sobre o que é o Pong. A história do Pong foram essas duas pessoas, né, que desenvolveram o Pong. E o que é o Pong? É um videogame que consiste em um console ligado a um monitor, que era movida a moedinhas. Movida a moedinhas. A história conta, ou será a história, né? Então a história, porque escrito com E, é porque é uma invenção. Ninguém sabe se o que está sendo contado aí realmente é verdade. Mas a história conta que eles desenvolveram isso e colocaram essa máquina e colocaram num bar. No dia seguinte, eles tiveram surpresa porque descobriram que na máquina estava cheia de moedas, estava lotado de moedas. E isso aí mudou toda a perspectiva dos criadores tinham em relação ao seu invento. Então, aí está o primeiro videogame lucrativo da história. E, em vez deles venderem a ideia para alguém, eles acharam melhor abrir seu próprio negócio. E o que surgiu? Surgiu o Atari. Então, começa por aí a história da Atari. Quem tiver mais interesse, busque aí na internet, tem muita informação sobre isso. Objetivo. A gente vai falar um pouco sobre o Pong. Qual o objetivo do Pong? Vamos fazer um pouco da análise do que é um jogo.
Eu gosto sempre de fazer essa análise para vocês entenderem como que a gente faz um jogo, como que a gente projeta um jogo. A gente vai ter um jogo, tem ideia pronta, é fácil a gente falar o que é o jogo. Mas como que a gente vai começar a desenvolver o jogo? Certo? Eu sempre gosto de pensar muito nesse lado, né? Qual seria o objetivo do jogo? O objetivo é acertar, fazer uma bola, uma esfera, sei lá, no caso vai ser um quadrado pra gente. Com a sua raquete, que vai colidir com a raquete, e tem que atingir o campo adversário e fazer ponto. Então tem uma bola aqui, que vai ficar passando aqui, que vai bater, que vai passar e vai marcar ponto. Modelagem computacional. O que precisa para representar um ponto? Como falei mais uma vez, aqui seria interessante ter os efeitos de o efeito dos shots, que entraria uma parte, uma mensagem depois a outra. Pena que eu não consegui botar, mas espero que eu consiga resolver isso nas próximas aulas. Então, o que a gente precisa para representar o ponto? Já está na cara para vocês, né? A gente precisa de uma bola e um pedal. Precisa dessas duas coisas. É o mínimo. Como é que a gente vai representar esses elementos? A gente representa esse elemento com um retângulo, uma imagem ou uma textura. Um retângulo para posicionar a imagem na tela. E a imagem, óbvio, é o que vai ser representado na tela para a gente. Agora a gente vai falar sobre como carregar imagens e desenhar a imagem na tela. Eu vou falar um pouco sobre o que é Rectangle, Texture 2D, Sprite Font e um pouco de código. Rectangle. O que é um rectangle? Um rectangle é uma estrutura que é nos dada pelo XNA, que ele vai ter as seguintes informações. Ele tem um X, tem um Y, tem um Width e tem um Height. XY vai ser o canto superior esquerdo da imagem. Width vai ser a largura da imagem e height vai ser a altura. Se a gente colocar width negativo, largura negativa, a gente imagina que em vez de crescer, o width cresce para a direita, né? O height cresce para baixo. Se a gente colocar um height negativo, a imagem vai ficar invertida, né? Vai ficar. Vou desenhar aqui no cantinho para vocês. Se a gente colocar um height negativo, ele vai ficar aqui. Se a gente colocar um width negativo, ele vai ficar aqui. E o nosso XY vai ficar no canto inferior direito. Certo? Um texture 2D. Texture 2D vai ser a imagem que vai ser mapeada nesse retângulo que a gente acabou de falar. Então a gente vai ter uma imagem. E essa imagem vai ser mapeada no nosso monitor. Essa imagem vai ser um buffer, vai ser uma imagem, um conjunto de bits e bytes, um stream de dados, que vai ser jogado na sua placa gráfica e você vai mandar, através de algum método de desenho, você vai mandar esse buffer ser desenhado numa.